Vamos com informações agora, falar de Brasil Super Atacado, na tela. Vem para o Brasil Super Atacado. Preço baixo de verdade é aqui. Óleo de soja Vitalive PET 900ml, R$ 5,75. Arroz Primavera tipo 1, 5 kg, R$ 28,95. Feijão Carioca com buca tipo 1, 1 kg, R$ 5,39. Maionese Hellmann's PET 500g, R$ 10,59. Ovos Branco Trento Cartela 30 unidades, R$ 16,95. Repolho Verde o quilo, R$ 3,99. Brasil Super Atacado. Vamos para Jiparaná com informações. A informação que chega para mim, a Força Tática apreendeu quase meio quilo de maconha. Inclusive, uma pessoa foi conduzida à delegacia em Jiparaná. Na tela. A Força Tática de Jiparaná realizou mais uma importante ação de combate ao tráfico de drogas na noite desta segunda-feira. A operação resultou na apreensão de quase meio quilo de maconha e na prisão de um homem no bairro Dom Bosco, no primeiro distrito da cidade. O suspeito, identificado como Diego, foi visto em atitude suspeita durante um patrulhamento na rua Capitão Silvio. Segundo os policiais, ao perceber a aproximação da viatura, ele tentou se livrar de um pacote azul, jogando o mesmo para o fundo de uma residência. Ao checarem o conteúdo do pacote, foi identificado que se tratava de maconha. Diante do flagrante, Diego foi encaminhado até a Unidade Integrada de Segurança Pública, a Unisp, e está à disposição da justiça, como relata o sargento Urdilei. Então, a gente estava em patrulhamento pelo bairro Dom Bosco. Né? O cidadão avistou a gente e tentou empreender fuga. No início, a gente já viu que caiu um papelote que parecia ser droga, né? E ele entrou para o interior do terreno. Então, a gente conseguiu acompanhá-lo e avistamos quando ele jogou um objeto de cor azul no fundo do quintal. Aí, a gente constatou nesse objeto ser meio quilo de maconha. Foi dado voz de prisão para ele e apresentado aqui à autoridade policial. Essa época festiva, né, época de exposição, os elementos aí também tentam agilizar, né, fazer as correrias, mas a força tática está na rua. Então a gente está empenhado mais ainda, né, por causa dessas festas, e a força tática não vai deixar a cidade bagunçada, não. Esse elemento, ele chegou a falar o que, que ele ia fazer com esse entorpecente? Então, ele alega que estava apenas guardando o entorpecente para outra pessoa, que ele não sabe qual é, e que ganhou a quantia de R$100 para isso. Inclusive, apresentou a nota. Mas a gente sabe que não é bem assim. Ele já possui alguma passagem? Segundo ele, já tem uma passagem para o tráfico. A Força Tática segue intensificando as ações para coibir o tráfico de drogas em Jiparaná e conta com o apoio da população para denúncias anônimas. Confira um recado agora da LC Turismo, na tela. Show, show demais! Já pensou aproveitar o ônibus de excursão da LC Turismo para Brusque, Santa Catarina, dia 11 de setembro? Além de passear, tem 3 dias para fazer compras com direito à hospedagem, ticket de alimentação para os lojistas, 1 dia de praia, 1 dia Beto Carreiro, Shopping Catarina, Uau e Master. Vem aproveitar essa super excursão da LC Turismo para Brusque, Santa Catarina. E para você que faz compras online, nós temos caminhões que traz suas compras com rapidez. LC Turismo e Transportadora.